Quais são quais as implicações para o contrato que eu apresentei informações sobre documentos falsos e alguma fase do processo de ciência referente ao primeiro semestre de 2019? A apresentação de informações de documentos falsos implicará a reprovação do candidato no processo seletivo de FIES. Se apurada posteriormente a formalização do candidato financiamento, ensejará o seu encerramento sem prejuízo de sanções penais eventualmente cabíveis.